Se você tem um ventilador da marca Mondial, pode ser qualquer modelo Mondial, e esteja querendo fazer a conexão dos fios na chave ou no capacitor, mas você não tem nenhum instrumento de medição e nem experiência na área elétrica, este vídeo é para você. Detalhe, assista o vídeo até o final para entender todas as observações, afinal, eletricidade é coisa séria. Hoje nós vamos aprender como identificar os fios do capacitor, das velocidades e o linha no ventilador da marca Mondial sem usar nenhum tipo de instrumentos de medição.